Existe um estado brasileiro onde você pode entrar em um bairro, ler as placas das ruas, ouvir as pessoas conversando e ter a sensação de que acabou de cruzar o Oceano Atlântico. Não é um parque temático. Não é uma reconstituição histórica. É Curitiba. E o que você está sentindo é o resultado de uma das migrações mais intensas, mais dolorosas e mais transformadoras de toda a história do sul do Brasil. Dezenas de sobrenomes que parecem impossíveis de pronunciar à primeira vista escondem histórias que vão muito além da agricultura ou da colonização. Escondem guerras, perseguições, um país que literalmente deixou de existir no mapa da Europa. E homens e mulheres que chegaram aqui com as mãos vazias e ergueram cidades inteiras no meio da floresta de araucárias. Neste episódio, você vai descobrir 10 desses sobrenomes, e cada um deles vai revelar um pedaço diferente do Paraná que você provavelmente nunca imaginou que existia. Se você está assistindo pela televisão e não consegue clicar agora, peça com alguém ao lado para buscar o canal, se inscrever e compartilhar esse vídeo. Cada inscrição e cada compartilhamento ajudam a levar essas histórias para mais pessoas. E é isso que mantém esse canal vivo. Vamos começar com uma pergunta que parece simples. Como um ferreiro polonês do século XIX acabou dando origem a um dos sobrenomes mais encontrados nos registros civis do Paraná? A resposta começa não no Brasil, mas em uma região chamada Silésia, um território que no século XIX não pertencia à Polônia, mas à Prússia. A Polônia, como nação independente, havia simplesmente deixado de existir. Em 1795, os impérios da Prússia, da Rússia e da Áustria dividiram entre si o território polonês, apagando o país do mapa por mais de 100 anos. Os poloneses continuaram existindo como povo, como cultura, como língua, mas não como Estado. E foi exatamente essa situação desesperadora que empurrou centenas de milhares deles para o outro lado do mundo. O sobrenome Kowalski carrega dentro de si a profissão do antepassado. Kowal, em polonês, significa ferreiro. O sufixo ski, que aparece em tantos sobrenomes poloneses, era originalmente uma marca de nobreza, indicando pertencimento a um lugar ou a um clã. Com o tempo, foi sendo adotado por camponeses e artesãos, e acabou virando a terminação mais reconhecível da onomástica polonesa. Quando os primeiros Kowalski chegaram ao Paraná, traziam na bagagem não apenas ferramentas de trabalho, mas um sobrenome que já contava uma história de séculos. Nos registros de colônias agrícolas nos arredores de Curitiba, o nome Kowalski aparece repetidamente. Em listas de colonos, em certidões de casamento, em documentos de demarcação de lotes. Esses ferreiros do Velho Mundo tornaram-se desbravadores do Novo. E o Paraná foi o lugar que os recebeu. Mas como exatamente os poloneses chegaram até aqui? Esse é um dos episódios mais fascinantes e menos conhecidos de toda a história da imigração brasileira. O homem que tornou isso possível tinha um sobrenome que você vai reconhecer mais adiante neste episódio. Sebastião Edmundo Wojciechowski. Era um agrimensor polonês que havia deixado a Europa ainda jovem, percorrido a Argentina e o Uruguai, e acabado chegando à colônia Blumenau em Santa Catarina, onde trabalhou como professor. Foi lá que ele conheceu o padre Antônio Zielinski, outro sobrenome polonês que vai aparecer em breve. E os dois juntos foram até a corte de D. Pedro II, no Rio de Janeiro, pedir uma concessão de terras no Paraná para seus compatriotas. Em 10 de abril de 1869, fizeram o pedido. Em 11 de maio do mesmo ano, o imperador atendeu. Estava plantada a semente de uma das transformações mais profundas já vistas no sul do Brasil. O sobrenome Nowak guarda uma ironia que poucos conhecem. Em polonês, Nowak deriva de Nowy, que significa novo, e historicamente era usado para identificar alguém que havia chegado recentemente a um vilarejo, um recém-chegado, um estranho. É o sobrenome mais comum de toda a Polônia, algo parecido com o Silva brasileiro ou o Smith inglês. Quando famílias com esse nome desembarcaram no Paraná no final do século XIX, o significado virou uma espécie de profecia involuntária. Eles eram, de fato, os novos.
os recém-chegados, os estranhos numa terra que não conheciam. E precisavam construir tudo do zero. O que poucos imaginam é que as condições que encontraram foram brutais de uma maneira que as cartas enviadas de volta à Polônia frequentemente omitiam. Há registros históricos mostrando que as autoridades brasileiras chegaram a interceptar correspondências que descreviam situações difíceis, para não desestimular a imigração. Os Nowak e tantas outras famílias chegavam ao porto de Paranaguá, sem saber exatamente o que os esperava. O que os esperava era floresta. Floresta densa, contínua, escura. Os lotes distribuídos pelo governo provincial eram de 25 hectares de mata virgem, sem serraria, sem ferramentas adequadas, sem alguém que falasse sua língua. O colono polonês recebia a terra e precisava abri-la com as próprias mãos, derrubar árvores que nunca havia visto, plantar culturas em solos que se comportavam de maneira completamente diferente do que conhecia nas planícies da Silésia. As primeiras moradias eram construídas com troncos brutos, encaixados uns nos outros. Uma técnica trazida da Europa adaptada à madeira paranaense. Essas casas de troncos ainda existem em algumas regiões do interior do Paraná. Testemunhas silenciosas daquela primeira luta contra a floresta. Os colonos poloneses, ao contrário do que se esperava, se adaptaram com uma tenacidade que impressionava até os vizinhos alemães. E há relatos da época que confirmam exatamente isso. E é aqui que o sobrenome Wiśniewski entra com uma beleza inesperada. Deriva de Wiśnia, que em polonês significa cerejeira azeda. A árvore de frutos vermelhos que crescia nos campos e nas bordas das estradas da velha Polônia. É um sobrenome toponímico, ligado a lugares onde essas cerejeiras cresciam. Imagine alguém saindo de uma aldeia chamada Wiśniewo, a aldeia das cerejeiras, e chegando ao meio de uma floresta de araucárias no sul do Brasil. A cerejeira que deu nome à família ficou do outro lado do oceano. O que ficou foi o nome, carregado como uma memória botânica de um mundo que havia ficado para trás. Os Wiśniewski se espalharam pelas colônias paranaenses, e suas histórias aparecem em registros paroquiais de Curitiba, de Abranches, de São Mateus do Sul. O sobrenome tornou-se tão associado à presença polonesa no Brasil que hoje funciona quase como um marcador genealógico para pesquisadores de cidadania europeia. A colônia de Abranches, fundada em 1873 a apenas 6 quilômetros do centro de Curitiba, foi um dos primeiros grandes assentamentos poloneses no Paraná. 64 famílias, totalizando 258 pessoas, chegaram vindas de Santa Catarina e pediram à Câmara Municipal a demarcação de lotes. O presidente da província, Frederico Abranches, autorizou, e o bairro recebeu seu nome. Em 1876, as colônias polonesas nos arredores de Curitiba já somavam mais de 3.800 pessoas. Era um crescimento que transformava não apenas a paisagem, mas a própria identidade cultural da futura capital paranaense. Hoje, o bairro de Abranches ainda existe. E quem percorre suas ruas pode sentir algo daquela história ainda pulsando nas igrejas, nas festas, nos sobrenomes das placas de comércio. O sobrenome Zielinski abre uma janela para uma característica fascinante dos nomes poloneses: o significado cromático. Zieloni, em polonês, significa verde, e Zielinski pode ser interpretado como o verde, o do lugar verde, ou mesmo alguém cuja família estava ligada à agricultura, às plantas, ao trabalho da terra. É um dos 10 sobrenomes mais comuns de toda a Polônia. E, curiosamente, um dos personagens centrais da chegada dos poloneses ao Paraná tinha exatamente esse sobrenome: o padre Antônio Zielinski, o sacerdote que usou suas influências na corte imperial para garantir que os primeiros grupos poloneses pudessem se fixar no Paraná. Este homem havia participado de uma revolta polonesa em 1863, contrabandeado armas, fugido para Liverpool, embarcado para o Texas e acabado chegando ao Brasil em 1869. Uma vida que parece saída de um romance de aventuras. Foi ele quem abriu o caminho, e seu sobrenome, Zielinski, ficou inscrito nos primeiros capítulos da história polonesa no sul do Brasil. O sufixo "ski",
nos sobrenomes poloneses, carrega uma história que vai além da linguística. Durante séculos, era exclusivo da Szlachta, a nobreza polonesa. Ter um sobrenome terminado em "ski" significava pertencer a uma classe privilegiada, ligada a uma propriedade ou território. Mas com o tempo, camponeses e artesãos foram adotando o sufixo, e ele perdeu seu caráter aristocrático. Quando esses colonos chegaram ao Paraná, muitos carregavam um nome que soava nobre em polonês, mas chegavam como trabalhadores rurais sem terra, fugindo da miséria. Havia uma amarga ironia nisso. Homens com nomes de nobreza medieval chegando como colonos pobres a uma floresta tropical desconhecida. Mas essa contradição também continha uma promessa. No Paraná, a terra era deles. 25 hectares que jamais teriam conseguido na Europa, partilhada entre 3 impérios. Lewandowski é um sobrenome que chegou ao Paraná carregando o perfume improvável da lavanda. Deriva de Lewandów, um topônimo ligado à palavra levanda, lavanda em polonês, e está associado a regiões onde essa planta aromática crescia ou era cultivada. No Brasil, o sobrenome Lewandowski ganhou visibilidade moderna quando o ministro Ricardo Lewandowski assumiu o Supremo Tribunal Federal. Mas, muito antes disso, famílias Lewandowski já estavam espalhadas pelas colônias agrícolas do interior paranaense, aparecendo em registros de imigração e certidões de nascimento de regiões como Irati e Mallet. O que essas famílias trouxeram não era lavanda, era trabalho, conhecimento agrícola e uma capacidade de adaptação que impressionava os contemporâneos. Registros da época mostram que os colonos poloneses adotaram rapidamente técnicas locais de cultivo, misturando o que sabiam da agricultura europeia com o que aprenderam dos vizinhos brasileiros e das comunidades que já estavam ali. E a adaptação tinha seus custos. Os primeiros anos nas colônias paranaenses foram marcados por doenças, pela dificuldade do idioma, pelo isolamento. A cólera matou colonos nos primeiros anos. A falta de infraestrutura transformava colheitas em perdas quando não havia estradas para transportar os produtos até o mercado. A Lei de Terras de 1850 tornava a compra de lotes um processo burocrático que muitos colonos simplesmente não conseguiam navegar sozinhos. E havia ainda o preconceito. Os poloneses eram vistos com desconfiança por alguns setores da sociedade paranaense. Seu idioma era incompreensível, seus costumes eram estranhos, sua religiosidade era intensa e às vezes confundida com superstição. Mas eles persistiram. E persistiram com uma organização comunitária que impressiona até hoje. O sobrenome Malinowski remete a malina, o framboeseiro, o arbusto de frutas vermelhas que cresce nas encostas frescas da Europa Central. É um sobrenome recorrente em certidões antigas de nascimento, casamento e óbito do interior do Paraná, especialmente nas cidades que cresceram a partir das colônias fundadas no final do século XIX e início do XX. Há algo de poético em imaginar uma família cujo nome evoca framboesas chegando ao Paraná e se deparando com a mata de araucárias. Um mundo completamente diferente em cheiros, em cores, em sabores. A culinária polonesa, aliás, deixou marcas profundas no Paraná. O sernique, torta de queijo que os brasileiros conhecem como torta de requeijão, chegou com os colonos. A sopa de tomate com carne e arroz, que parece um prato típico local em várias regiões do interior, tem raízes na zupa pomidorova polonesa. As cozinhas se misturaram, as línguas se misturaram, e os sobrenomes ficaram como vestígios dessa fusão. Em agosto de 1892, algo aconteceu que jamais voltaria a acontecer no Brasil. A Câmara Municipal de Curitiba criou um distrito administrativo chamado Nova Polônia. Durante 46 anos, de 1892 a 1938, esse distrito existiu oficialmente, reunindo bairros hoje conhecidos como Santa Cândida, Barreirinha, Abranches, Pilarzinho, São Brás, Santo Inácio, Orleans, Campo Comprido e Augusto. Havia uma Polônia dentro de Curitiba. Uma Polônia que falava polonês nas missas, polonês nas escolas, polonês nas festas,
polonês nos anúncios de casamento. Em 1938, o Decreto Federal de Getúlio Vargas dissolveu o distrito e proibiu o uso público de idiomas estrangeiros no Brasil. Uma medida que atingiu duramente as comunidades polonesas, alemãs, italianas e japonesas ao mesmo tempo. O distrito de Nova Polônia desapareceu do mapa oficial, mas os sobrenomes permaneceram. Dąbrowski é um sobrenome com raízes nas florestas de carvalhos. Dąbrowa, em polonês, significa bosque de carvalhos. E quem recebia esse sobrenome era, originalmente, alguém que vivia próximo a essa paisagem vegetal. É um dos sobrenomes mais frequentes da Polônia e aparece em documentos de colonização paranaense de várias regiões. O que torna o Dąbrowski especialmente curioso para os brasileiros é a dificuldade de pronúncia. Aquela vogal nasal, on, não existe em português. E quando os oficiais brasileiros precisavam registrar esses sobrenomes nos cartórios locais, criavam adaptações fonéticas que às vezes transformavam o nome de maneira irreconhecível. Um Dąbrowski poderia virar Dombrowski, Dabrowski, ou até formas ainda mais distantes do original. Esse fenômeno de transformação dos sobrenomes nos cartórios paranaenses é um dos aspectos mais fascinantes e menos estudados da história da imigração polonesa no Brasil. Os nomes sobreviveram, mas às vezes em formas que os próprios antepassados não reconheceriam. As colônias não ficaram apenas nos arredores de Curitiba. A partir dos anos 1890 e início do século XX, os poloneses avançaram para o interior do Paraná, fundando ou contribuindo decisivamente para o surgimento de cidades como Mallet, Cruz Machado, São Mateus do Sul, Irati e União da Vitória. São Mateus do Sul, a 150 quilômetros de Curitiba, às margens do rio Iguaçu, tem na comunidade de Água Branca um dos exemplos mais impressionantes dessa herança. Colonizada por poloneses a partir de 1891, a comunidade ainda hoje mantém 80% de sua população composta por descendentes dessa imigração. As missas são celebradas em polonês. As festas mantêm trajes e músicas tradicionais. Os sobrenomes dos moradores são o mapa vivo de um pedaço da Europa transplantado para as margens do Iguaçu. O sobrenome Pawłowski deriva de Paweł, Paulo, em polonês. É um sobrenome patronímico que significa essencialmente descendente de Paulo e é amplamente encontrado em listas de colonos e documentos de imigração paranaenses. As famílias Pawłowski se estabeleceram principalmente em áreas rurais, longe dos centros urbanos, nos lotes que o governo provincial demarcou nas matas do interior. Ali, construíram não apenas casas e lavouras, mas também igrejas. E as igrejas foram talvez a instituição mais importante de toda a colonização polonesa no Paraná. Em cidades como Mallet e Irati, as igrejas católicas erguidas pelos colonos poloneses no início do século XX ainda se destacam na paisagem urbana, com suas torres e interiores ornamentados que parecem deslocados no meio dos campos paranaenses. Mas não estão deslocados. Estão exatamente onde sempre estiveram, no coração das comunidades que os poloneses construíram. O sobrenome Grabowski vem de graba, o carpino, uma árvore de madeira dura muito comum nas florestas europeias. Assim como Dąbrowski evoca o bosque de carvalhos, Grabowski evoca o bosque de carpinos. É um sobrenome toponímico que conecta a família a uma paisagem vegetal específica. E há algo de profundamente simbólico nessa conexão, porque os colonos poloneses que chegaram ao Paraná encontraram exatamente isso. Florestas. Florestas de araucárias, de imbuias, de cedros. Árvores que não conheciam, mas que precisaram aprender a respeitar e a usar. A madeira foi, por muito tempo, a principal riqueza extraída das terras que colonizaram. E enquanto derrubavam florestas para abrir roças e construir casas, os sobrenomes que carregavam continuavam evocando as florestas da Europa que haviam deixado para trás. Grabowski aparece em certidões coloniais de várias regiões do Paraná, associado a famílias que se fixaram nas terras do interior e construíram suas histórias longe dos holofotes, no silêncio laborioso das colônias rurais.
Há uma pergunta que você provavelmente está se fazendo. Por que o Paraná? Por que esse estado absorveu mais poloneses do que qualquer outro no Brasil, a ponto de Curitiba ser, até hoje, a segunda cidade fora da Polônia, com mais habitantes de origem polonesa, superada apenas por Chicago nos Estados Unidos? A resposta tem a ver com a erva mate. No final do século XIX, o Paraná era o maior produtor de erva mate da América do Sul. Essa indústria exigia mão de obra para o processamento e o transporte, mas também criava uma demanda urgente por alimentos, porque os trabalhadores dos ervais não tinham tempo para cultivar roças. O governo provincial precisava de agricultores, e os poloneses, camponeses por tradição, chegavam com exatamente esse perfil. Conheciam a terra, sabiam trabalhar com animais, entendiam de plantio e colheita. A combinação entre a necessidade paranaense e a miséria polonesa criou uma das correntes migratórias mais intensas da história do Brasil meridional. E chegamos ao último sobrenome deste episódio. E talvez o mais carregado de significado histórico: Vachowicz. Rui Cristóvão Vachowicz nasceu em Itaiópolis em 1936, filho de Romão e Marta Vachowicz, ambos de origem polonesa. Cresceu em Araucária, no Paraná, e tornou-se o maior historiador brasileiro de origem polonesa. O homem que passou décadas investigando, documentando e narrando a história da colonização polonesa no Brasil. Seu livro mais conhecido, História do Paraná, publicado pela primeira vez em 1966, é até hoje a obra mais consultada sobre o estado. Escreveu sobre Abranches, sobre Tomás Coelho, sobre Orleans, as próprias colônias que seus antepassados haviam fundado. Morreu em Curitiba em agosto de 2000, mas seus livros continuam sendo referência obrigatória para quem quer entender como o Paraná se tornou o que é. O sobrenome Vachowicz não é dos mais comuns, mas é provavelmente o mais importante quando se trata de preservar a memória de todos os outros sobrenomes que vieram junto com os imigrantes poloneses. Curitiba tem uma característica única entre todas as capitais brasileiras. É a única cidade do país a ter uma grafia oficial em idioma polonês. E em polonês, Curitiba se escreve Curitiba. Essa distinção não é um detalhe pitoresco. É o reconhecimento formal de que essa cidade não seria o que é sem os colonos que chegaram das planícies silesianas, das aldeias da Galícia, dos vilarejos da Masóvia, carregando sobrenomes impossíveis de pronunciar, um idioma que ninguém entendia e uma determinação que transformou florestas de araucárias em cidades, campos e comunidades que existem até hoje. Os sobrenomes que você ouviu neste episódio: Kowalski, Nowak, Wisniewski, Zielinski, Lewandowski, Malinowski, Dąbrowski, Pawłowski, Grabowski e Vachowicz não são apenas nomes difíceis de soletrar. São capítulos de uma história que começou em um país que não existia no mapa, atravessou o oceano em navios superlotados, desembarcou no porto de Paranaguá sem saber exatamente o que ia encontrar, e acabou erguendo um Paraná que não existiria sem eles. Cada vez que você lê um sobrenome terminado em "ski" ou "vich" em uma placa de rua de Curitiba, está lendo uma linha desse capítulo. E agora você sabe o que ela significa.